Bem-vindos, novos alunos da Unicamp! Sintam-se acolhidos e experimentem um pouco do que será a nova rotina universitária. Em poucas palavras, esse foi o espírito da Calourada, que começou o dia 26 de fevereiro com muitas atividades gerais e específicas de cada unidade de ensino e pesquisa. A equipe da Pró-Reitoria de Graduação saudou os ingressantes. É um campus vivo, né? Então, independente do que está acontecendo do lado acadêmico, a gente tem salientado muito a importância dessa atividade que é extracurricular, mas que, na verdade, ela é essencial para a vida acadêmica, para o bom desempenho e para tirar o máximo proveito da universidade. Depois do check-in nas unidades logo cedo, o conhecido prédio do básico na região central do campus de Barão Geraldo foi enchendo, ganhando cor. Sorrisos, amizades e expectativas. Já atingiu mais do que minhas expectativas, na verdade. O campus é enorme, a infraestrutura é maravilhosa, entendeu? Eu só quero não enlouquecer por causa dos cálculos. Primeira recepção dos nossos veteranos, que são muito legais. E eu acho que a Unicamp muda um pouco. Ela fica muito cheia, muito povoada, assim, fica muito legal. Tem que se dedicar todo dia, né? E, tipo, é difícil, às vezes você tem que trabalhar junto ou coisas assim, e, tipo, às vezes o ambiente que você tá não é propício a te ajudar a estudar, mas a gente é dedicação estudar para conseguir estar aqui, né? Alunos que já conheciam bem a rotina de estudos na Unicamp e vindos de escola pública passaram por um programa de 2 anos de núcleo básico. Eles tiveram a chance de começar o curso escolhido. Que tal medicina? Eu vim do Profis, então foram 2 anos aí de avaliações e estudando disciplinas de todos os institutos para agora ingressar na graduação. Artistas também chegaram por aqui. Como será o progresso da nova turma de música com perfis tão diferentes? Eu toco piano. Eu faço conservatório da Tuí, então eu faço piano erudito lá. Então eu gosto de Chopin, Mozart, então a minha pegada é bem clássica. Então é uma coisa que me completa. Eu não sou formado em conservatório, não estudei nada erudito, então foi aquela coisa de entender toda a teoria assim, de uns anos pra cá, estudar toda essa parte musical, que pergunta na prova específica que a gente faz, e também tentar a prática, né? Você tem que, pelo menos tem que ter um nível bom pra entrar aqui, eu imagino. E espero que eu esteja no nível do pessoal que esteja aqui também, né? O primeiro dia, cheio de apresentações culturais, foto oficial e integração, voou. A recepção teve organização especial do SAI, o Serviço de Apoio ao Estudante. E as novidades foram aparecendo em sequência. Almoço no bandejão, informações sobre sustentabilidade, saúde, trote da cidadania, contatos, mais informações, mais dúvidas. Faz parte do momento. Para muitos, mais um desafio. A permanência na universidade, que envolve assistência social, psicológica e financeira. Desde hoje até o dia 15 estão abertas as inscrições para os processos seletivos, especificamente para os calouros. Então eles podem procurar o SAI para encaminhar a documentação e depois marcar uma entrevista com o serviço social e dar prosseguimento a esse processo seletivo para concessão dos benefícios. A Calourada continua nos próximos dias. A programação oficial está no Guia do Calouro. Mas diversas ações organizadas pelos próprios alunos também estão rolando dentro e fora do campus. Pesquise, aproveite e sucesso!